Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia-Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, galera, hoje Alan modo default aqui pra vocês. Sem nenhuma alteração, tudo em paz. É isso aí, meus amigos, nós estamos aqui hoje para poder fazer uma lista muito pedida por vocês, principalmente em lives aí relacionada a Mortal Kombat 11, que é dos principais personagens aí clássicos, né, que gostaríamos que estivessem no game. E, meus amigos, essa lista aqui a gente considerou um monte de nomes, mas no final a gente teve que cortar alguns aqui que partiu o coração, mas conseguimos fechar 5 aqui, né, Alanios? 5 pra cada. E vocês vão descobrir essa listinha daqui a pouquinho, meus amigos, mas eu gostaria de pedir a você que tá assistindo poder deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder nenhuma notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Nova regra do YouTube, então já ativa aí pra poder ficar esperto e vem com a gente. Meu querido Alanios, eu te passo a palavra como de praxe pra você começar aí indicando o seu primeiro personagem que você quer que volte, cara, personagem clássico. Vamos lá. Bom, a gente pegou alguns nomes, mas baseado na probabilidade da gente não ver no jogo. Mortal 11, pode ser que tenha esses aqui e tal, então vamos ver aqueles que a gente acha que não vai estar lá. Vamos tentar ver nesses, porque foi uma maneira de conseguir escolher, inclusive, aqueles que a gente votaria, porque só eu peguei 14 e o Caio deve ter pego mais uns 15 lá. No entanto, essa primeira personagem da lista aqui é uma exceção, porque eu acredito que ela vai voltar. Na verdade, ela é a musa da galera do chat lá, das lives, que é a saudosa Melina. Aquela lutadora que mistura sensualidade com brutalidade, cara. Deixa todo mundo maluco. Oh, essa ficou poética. Rapaz, supera até o martelo do Shao Kahn depois dessa. Opa! Vem em mim, Melina, sua linda. É isso aí, meus amigos. O primeiro personagem do Alanios é a Melina. E o meu primeiro personagem aqui, cara, é um que muitos estão querendo que volte também. Desde o Mortal Kombat 9 aí, ele não apareceu no X. Na verdade, ele apareceu, mas como sua versão metálica, vamos dizer assim, que é o nosso querido Smoke. Ou para as pessoas que gostam de chamá-lo, Enemra, que a gente ainda vai fazer um vídeo sobre a história dele. E eu acho que eu não preciso falar nada, né, cara? O Smoke, ele é um personagem que ele tem uma história bem massa, que é a história de origem, que a gente não vai contar aqui para não queimar pauta. Aliado também às mecânicas do lutador, né, cara, que são bem maneiras. No Mortal Kombat 9, ele é um excelente personagem para se jogar, os combos dele são muito fodas. Sem falar que ele faz parte do clã dos Lin Kuei aí, e ele também é o melhor amigo do Kwai Liang, cara, que é um personagem que eu tenho muito respeito. Depois do último vídeo, a gente fez a respeito disso, vocês lembram, né, gente? A minha segunda indicação é uma moça também, que é a dona Scarlett. Na verdade, a referência que eu tenho dela são aqueles fatalities dela no Mortal 9. O gameplay dela me pareceu interessante, eu acho que dá pra explorar mais, dá pra trabalhar ela melhor, inclusive por conta dessa tendência que ela tem à carnificina, sabe? Tipo, lá e se banhar no sangue do cara, tá? Em cima do que a gente espera que venha, como o clima do Mortal 11, eu acho que ela se encaixaria muito bem, essa pegada, sabe? De abrir uns buracos e tomar banho no sangue do cara, fica muito foda, cara. Eu não ligaria se ela viesse como DLC, porque como ela não foi muito mencionada em história nenhuma, eu tenho medo de ficar mais um personagem jogado. Queria uma história qualquer só pra ele aparecer ali. Se conseguirem trabalhar um plot legal pra ela na história ali, dentro de algum dos exércitos, no meio dos torneios e tudo mais, nossa, tá da hora. O meu segundo da lista aqui, meus queridos, é um cara que se sacrificou no Mortal Kombat 9 pra poder salvar geral. Eu criei maior respeito por ele depois que ele fez isso, que foi o nosso querido Nightwolf, que é um personagem que muita gente tá pedindo aí pra poder voltar também desde o Mortal Kombat X, que ele não apareceu. Na verdade, ele apareceu, mas só na história e como espectro, ele não esteve como jogável aí, né? E além desse fator de respeito, né, por ele ter se sacrificado ali pra poder eliminar a Sindel, né, e salvar a galera, na verdade não tinha que salvar ali direito mais, porque tinha morrido praticamente todo mundo, mas tudo bem. A Sindel seria um problema adiante ainda se ele não tivesse feito nada. Em termos de jogabilidade, cara, eu também acho ele muito maneiro. Ele é muito versátil, ele tem várias habilidades pra poder se utilizar ali, entendeu? Que é o arco e flecha, o machado, o deflect que ele faz com os poderes também, aquela investida com o corpo que ele faz também. Então, assim, é um personagem que eu quero muito ver ele bem trabalhado no Mortal Kombat 11 e com uns combos muito insanos, cara. Eu acho o Nightwolf legal e eu não sei por que diabos ele me lembra o chefe Apache da DC. Ele não tem nada a ver, a não ser pelo fato dos dois ter essa pegada meio de índio, mas me lembra muito, cara, o chefe Apache, na moral. O próximo da minha lista aqui é a Nitara, a vampirinha do Mortal Kombat, apareceu lá no Deadly Alliance pela primeira vez. Ela me lembra aquela personagem dos quadrinhos, a Vampirella, que também não tem nada a ver com ela, mas enfim. Eu gostaria de vê-la de volta, porque eles podem trazer mais informações a respeito do reino dela, que foi destruído, fazer alguma referência a esse lado da história, que eu acho bem interessante. Eles começaram a explorar esses outros reinos, né? Também tem o lance de trabalhar com mitologia de vampiro e tudo mais. Eu acho que ela é uma personagem muito legal, na minha opinião particular. Eu gosto muito dela pelo fato dela ser uma vampira. É, eu particularmente particularmente não sou tão fã da Nitara assim, não me atraiu tanto, mas eu acho interessante o plot que ela pode trazer consigo, porque nas HQs, que a gente ainda vai trazer também mais passagens aqui pra vocês, tem uma passagem lá que aquela questão do pacto de sangue que eles mencionam tá relacionado a Nitara e a sua raça. Então vamos lá, meus amigos, o próximo aqui da minha listinha, eu acabei de mencioná-la aqui, gente, olha só, é a nossa querida Sindel, é isso aí, eu quero ver ela de volta sim, porque das mulheres, cara, eu acho que ela é uma das personagens mais fortes, mais brutas, e que ela tem até uma combinação interessante, cara, de habilidades, pra você construir combos ali com ela e tudo mais, e sem falar que ela também é um ponto forte dentro da história ali, por ela ser a mãe da Kitana, por ela ter sido a esposa do Shao Kahn, entendeu? E ela ter sido revivida e ter sido usada como marionete ali no Mortal Kombat 9, foi ela que matou todo mundo e tal, então eu gostaria de ver um pouco mais eles explorando esse lado da Sindel. Obviamente eu gosto de outras muito mais do que ela, mas estas outras a gente já tem mais ou menos certeza de que vai aparecer, por exemplo, uma Kitana da vida, então a Sindel é uma que eu gostaria de ver voltando aí. Eu gosto bastante da Sindel também, eu fico curioso a respeito do que eles podem criar usando os gritos e o cabelo dela e nas finalizações em cima da proposta de realidade do Mortal 11, sabe? O próximo personagem, ele já apareceu no Mortal 9, assim como a Scarlett, mas eu gostaria de vê-lo de volta, porque ele é um personagem que, ele é um dos meus personagens favoritos desde o Ultimate Mortal Kombat 3 e tal, por mim ele estaria em todos os Mortal Kombats, que é o Rain. O Rain, eu sinto que ele sempre teve um potencial que nunca foi muito bem explorado, sabe? Nas primeiras versões ele tinha aquela magia que ele mandava aquela esfera aparentemente de água, que na hora que quebrava parecia vidro, e aí travava o cara, e aí você conseguia controlar onde o cara ia cair, aí ele caía em cima de você, se dava gancho e tal, um monte de coisa legal ali, mas eu tenho essa impressão de que poderiam trabalhar ele melhor no design, nas habilidades. O chute dele que faz o cara cair do outro lado da tela é muito legal, utilizar os relâmpagos no meio do combo e tal. Eu acho o Rain um personagem muito divertido, e eu gostaria muito de ver ele de volta, mesmo ele tendo aparecido lá no Mortal 9, não importa, eu quero ver ele de volta no 11, que eu gosto dele. Mas é isso aí, cara, vamos aguardar pra ver se o Rain volta de fato. Bom, meus amigos, o próximo personagem aqui da minha lista, cara, a gente comenta muito sobre ele nas lives, entendeu? A gente menospreza ele, a gente xinga ele, a gente pisa nele quando ele aparece na nossa casa, mas a gente quer muito ver ele de volta, que é o nosso querido Baraka. Porque, cara, o Baraka, eu sei muito bem que ele é um personagem muito raso em termos de história, que não tem muito pra onde eles possam evoluir o personagem ali, nesse sentido, entendeu? Só que o gameplay dele é muito maneiro, cara. Eu acho muito legal aquelas lâminas gigantes que ele tem no braço ali, entendeu? Aquilo ali dá uma dinâmica de gameplay tão legal. Desde o Mortal Kombat 2, entendeu? Ele tem umas traps muito legais usando essas lâminas no braço, entendeu? Quando o cara pula, alguns golpes até mesmo não indefensáveis, eu diria, mas quando você pula, você consegue rebater o personagem ali. Sem falar que ele tem uns combos bem legais usando elas também, entendeu? Então eu gostaria que eles dessem um espacinho pro Baraka. Não precisa descartar o Baraka igual eles têm feito, sabe? Ele não é um personagem significativo na história, beleza, mas, meu, o gameplay dele sempre foi muito legal. No Mortal 2, ele era um dos personagens que eu mais via a galera jogando, era um dos que eu mais jogava. O lance dele agachar e ficar retalhando o cara com as lâminas, sabe? Daria pra trabalhar em cima do personagem, assim, de uma forma mais interessante. Bom, a quinta escolhida minha é a estatueta de gelo dos Lin Kuei, a nossa amiguinha Frost. Que deve estar congelada até agora. Deve estar lá, no estante do Sub-Zero. E eu gosto bastante dela. Quando ela apareceu, o design dela eu achei muito legal. Achei interessante ela ser uma alternativa como Cryomancer ali dentro dos Lin Kuei, agora que o Sub-Zero é o grão-mestre e tudo mais. Achei interessante o fato dela ter essa característica mais agressiva. Apesar de todos os engines dela, ela acabar se ferrando porque ela tem essa natureza de querer poder a todo custo e tal. Então ela vai lá e pega o amuleto do dragão que ela não consegue controlar e vira estatueta de gelo. Eu gosto muito dela. Eu gostaria de vê-la de volta, exatamente. E todas essas questões que eu falei. Eu não sou tão fã também da Frost, entendeu? Eu acho legal o design do personagem, tal, igual você falou, e ela ser uma alternativa dos Lin Kuei, mas tudo bem. Mas é isso aí, meus amigos. Vamos aqui agora para a minha quinta indicação, galera. E esse aqui também é um personagem que muita gente quer que volte, principalmente por conta do gameplay dele, cara, que é o nosso querido Kabal. O cara que foi queimado pelo Nitara aí no Mortal Kombat 9, e a gente descobriu por que ele tem aquelas roupas e tudo mais. Ele é um personagem que eu acho muito maneiro também, o estilo de gameplay dele, e ele tem uns combos bem legais de se fazer, e as habilidades dele também são bem massas, cara. Ele correr e fazer o cara girar, aquele laser que ele solta pelos olhos lá, aquela bolinha de energia, na verdade. Ele invocar aquela parada lá que fica no cenário do Shao Kahn, no Mortal Kombat 3, fica rodando lá embaixo com os espetos. Não, é muito massa, cara, assim, o estilo do personagem. Essa última habilidade não faz muito sentido, não, mas tudo bem, a gente engole assim mesmo, porque é um jogo. O Kabal é um personagem que eu gostaria de ver de volta aí nessa nova engine do Mortal Kombat, com essa nova proposta também, porque vai ser ser muito louco os combos dele, cara. Eu acho o Kabal um personagem muito legal também. Eu sempre gostei muito daqueles golpes dele que ele passa correndo. Ele sempre teve um moveset que eu sempre achei interessante, sabe? O lance dele usar duas Hook Swords pra lutar, eu acho muito legal também. O design do Kabal é muito bom, cara. Quem pensou nele criou um personagem muito requintado, vou falar assim. Realmente, ele tá requintado mesmo. Requintado, né? Aquele fatality cômico dele, dele tirar a máscara, assustar o cara e a alma do cara sair correndo, mano, não dá pra esquecer isso. É engraçado mesmo. E é claro, né, na minha lista não podia faltar ele, o Bihan, não podia deixar pra trás o Noob Saibot, né? Eu joguei muito com ele no Ultimate Mortal Kombat 3, ele tinha uns golpes muito legais, a magia que era pra defesa do cara, nossa, era muito apelão. Assim como o Rain, ele também apareceu no Mortal Kombat 9, ele tem um potencial de gameplay muito legal, tem alguns golpes muito bons que ele apresenta lá no Mortal 9, no Ultimate Mortal Kombat 3, e eu acho que seria muito legal a gente poder jogar com o Noob Saibot de novo, trazer ele aí pro Mortal Kombat 11, explorar coisas muito mais legais e brutais, como por exemplo aquele fatality dele no Mortal 9 que ele arrebenta o cara no meio, e seria bem legal ter alguma coisa assim nesse Mortal Kombat novo. Então é isso, meus amigos, o Kabal foi o último aqui da minha listinha, o Alan também encerrou a lista dele aí, e agora eu passo a palavra para você, querido espectador que tá aí assistindo agora, se você concorda com essa lista aqui dos 5 personagens meu e do Alan, que a gente quer que volte desses clássicos, entendeu? Se você não concorda, cara, coloca aí embaixo nos comentários a sua lista, se você exclui algum desses aqui que a gente colocou e coloca outros no lugar e tal, vai ser bem interessante a gente discutir sobre isso e a gente saber também os gostos de vocês com relação aos personagens do Mortal Kombat, entendeu? Isso é muito interessante a gente conversar também sobre isso, por conta até mesmo da nossa paixão pela franquia, né, cara, que é muito forte. E novamente, não se esqueça de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo gostoso, sedoso e molhado da popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, é? E de novo o Kai não apareceu por aqui. É, de novo, né, cara? A gente tá excluindo o Kai toda hora, tadinho. Gente, os fãs do Kai, desculpa.